Em fevereiro deste ano, esta casa, que fica na esquina da Avenida Santa Cruz com a Rua Antônio Frederico Ozanam, no Centro Histórico de Ponte Nova, teve sua estrutura comprometida após uma forte chuva. Como a construção, que já foi um estabelecimento comercial, é de propriedade particular, a responsabilidade pela manutenção e guarda do bem é dos herdeiros, que na época disseram, por intermédio de uma pessoa de confiança da família, que iriam utilizar a estrutura que restou para construir uma nova casa comercial. Passados 3 meses, os moradores e comerciantes da região sugerem uma outra intervenção. O principal anseio dos moradores e dos comerciantes aqui é que se acabe com esse cenário degradante que tem aqui, que é uma péssima impressão para todos que chegam e degrada muito a região, e que fosse utilizado esse espaço que está sobrando aqui desse lote, hoje um lote, né, da casa que caiu aqui, que as autoridades usassem isso aqui para fazer uma abertura de rua, melhorando o fluxo do trânsito, não só para essa parte da Antônio Frederico Ozanam, como para o pessoal de Copacabana, para o Pachequinho, para o São Geraldo e para os futuros alunos da escola do Instituto Federal, que vai funcionar aqui em cima. Porque se pegássemos diagonal da ponte, juntando com essa rua Antônio Frederico Ozanam, no sentido de Copacabana, daria para fazer mão dupla nesse espaço, facilitaria muito o fluxo de veículos. Vocês já fizeram algum pedido formal na Prefeitura, na Câmara de Vereadores? Já tentaram resolver de uma outra forma? Como é que está? Essa ideia do poder público desapropriar esse lote, que deve estar num preço acessível, e fazer essa abertura da entrada da ponte, unindo com essa rua aqui, já foi levado ao conhecimento de prefeitos, de vereadores, de lideranças que concordam com a ideia. Acho que realmente vai ser muito benéfico para as comunidades aqui do entorno e para essa região. Mas a gente percebe assim que entre a boa vontade e achar a ideia boa, a prática é muito difícil. As coisas parece que não andam no poder público. É uma dificuldade para se resolver pequenas questões que trazem grandes soluções para a cidade. Entramos em contato por telefone com Rodrigo de Freitas, pessoa que gerencia o imóvel a pedido da família, e ele nos informou que já foi aprovado na Prefeitura de Ponte Nova um projeto para a reforma do imóvel, que será novamente um ponto comercial. Segundo ele, ainda falta o alvará, documento que permite o início das obras, que, conforme afirmou Rodrigo, devem começar já na semana que vem, já que o alvará está para ser liberado ainda nesta semana. Rodrigo não adiantou à nossa equipe que tipo de comércio será praticado no local, mas garante que a documentação está em dia e que, inclusive, uma empresa já foi contratada para dar início às obras. José Roberto espera que algo seja feito o quanto antes. Então, o que a gente tem a expectativa é que eles atentem para esse detalhe e busquem agilizar a melhoria dessa parte aqui da cidade, que parece que está abandonada. Um amigo chegou outro dia e falou: a enchente aqui foi mês passado, que dia que foi enchente? Teve enchente recente? Quer dizer, nós estamos aqui com cenário de enchente 2012, né? Nós estamos em 2015.